Olá, meus amigos. Sou Jaime Toledo, professor de violão, mais uma vez aqui para passar uma lição para vocês. Hoje eu vou tocar uma canção em dedilhado 4, ou também chamado arpejo 4. É a primeira canção que eu vou, né, trabalhar com esse sistema. A música, ela também não é muito fácil os acordes para quem está iniciando. Então, acredito eu, para aquele que não sabe nada, que começou a pegar agora, para você ter condição de tocar essa canção em dedilhado, você teria que estar mais ou menos 4, 5 meses bem treinado. É, isso para uma pessoa que dedica. Não é muito fácil logo de cara você apresentar isso. Primeiro, que a mão esquerda tem que estar perfeita nos acordes. Não pode ter nenhuma dúvida na mudança dos acordes. E segundo, a mão direita, você já tem que fazer este arpejo sem precisar ficar olhando para a sua mão direita. Então, digo para você, paciência, se você quer tocar essa canção, então faça os treinamentos separados, bem devagar, né? Repita o seu dia a dia e tenha, acredite que você ainda vai conseguir tocá-la, se possível for me acompanhar nesse vídeo. Mas agora eu vou fazer já para uma pessoa que tem um nível mais avançado. E é muito bonito tocar em dedilhado. Você pode pegar todas as canções que estão batidas e tocar pelos dedilhados, né? Então você tem as primeiras canções que eu passei, Gostava Tanto de Você, A Força do Amor. Você pode pegar essas canções e trocar as batidas pelos arpejos. Bom, então sem querer aprofundar muito, falando muito, vou direto para o exercício, ok? Eu vou apresentar para vocês a mão direita, já de cara te apresentando o que é isso, dedilhado, arpejar o violão. Então, vamos aqui. Nós vamos trabalhar igual o sistema de solo, através de números. Então, sabemos que a primeira corda é o 10, a segunda é o 20, a terceira é o 30, 40, 50, 50 e 60. Então, para aqueles que já viram os primeiros vídeo-aulas de como solar o violão, vão perceber que também os números vão nos guiar nesse sistema. Então, eu posiciono a minha mão da seguinte forma. Tem que estar com a mão assim para baixo, e não assim diagonal. É uma das coisas principais para você aprender a dedilhar. Então, o braço, ele não pode ficar assim, né, atrás aqui do cavalete e reto os dedos, não. Você pega a direção aqui do cavalete, tenta fazer o arpejo ficar assim, né, os dedos para baixo. E aqueles que ficam com o ombro muito levantado, relaxa, salta o seu corpo, né? Você vai empurrar o corpo um pouquinho para frente, né, para não ficar aqui junto à boca. Não, joga para frente, relaxa e tem que estar assim, acostumar a sua mão. Você vai fechar os seus dedos ao indicador, vai dar na terceira corda, no caso aqui 30. Você vai pegar o médio e apoiar na segunda corda, o 20. O anelar você vai apoiar na primeira, o 10. O polegar, ele vai ficar acima da última corda e não na mesma direção. Então um ponto de referência é você ver isso. O polegar fica acima da sexta corda. Ele vai tocar, né, movimentando o polegar desta forma. E não assim. Não, ele tem que você usar essa articulação. E não esta. Não esta. E sim esta. Então, para acostumar, você vai trabalhar apenas sem o polegar, com o indicador médio anelar. Eles apoiam só para entender o sistema, mas ele não fica preso. Você vai puxar para fora a corda. E não empurrar assim para cima, apoiando na corda acima. Igual é o sistema do sol. Você vai puxar para fora. Fica assim, ó. Terceira. Corrigindo. Terceira. 20. 10. Vou ficar repetindo. Observe bem meus dedos para que você possa, né, também tentar fazer da mesma forma.
Quem está começando, no início fica assim. Isso é normal, gente. Para quem está começando, tem que ter paciência. Eu vou descer e subir agora. 30, 20, 10, 20. De novo, 30. É necessário fazer essa repetição. Isso leva tempo para que a mão tenha intimidade, alcance uma intimidade nas cordas. Estou subindo e descendo aí, ó. Pegar o violão e repetir isso 10 minutos toda hora. Se eu tiver mais paciência, eu repito mais. Mas todo dia eu fizer uns 10 minutinhos esse treinamento, você com uma semana vai estar tocando legal. Eu vou aplicar aqui o polegar, que é o 60, e vou lá embaixo e aplico 60, 30, 20, 10, 20, 30. O nome disso é dedilhado 6. Está fora da cadência. O correto. Você pode me acompanhar ou também tentar. Se um dia você conseguir fazer igual eu estou fazendo, com qualidade, devagar, você já alcançou um controle para colocar na mão esquerda. Estes aqui, 6 toques, é o dedilhado 6. Não é o que eu vou utilizar na canção. Isso é um, são dois dedilhados que a gente precisa. Este, e tem o dedilhado 4, que é da seguinte forma. É o 60, o 30, o 20 e o 10. A primeira e a segunda corda, puxado ao mesmo tempo. E volta no 30. 60, 30, 20, 10, 30. 60, 30, 20 e 10 junto e o 30. Eu vou ficar repetindo. Para quem está começando, vai ficar muito assim, ó. Tudo fora. Mais uma vez repito, paciência. Isso faz parte para quem está começando. O iniciante é isso. A mão não alcança essa coordenação tão simples. Então, a repetição com o tempo vai te levar a fazer isso. Lembra quando você começou a andar de bicicleta? Bom, aquele que aprendeu. Nas primeiras vezes você vai cair, você não está equilibrado, o corpo não está acostumado. Então, a criança é isso. Ela precisa repetir, cair, repetir, levantar, levantar e vai conseguir. O violão vai precisar tirar essa bagunça que está ficando e com o treinamento alcançar essa qualidade. Valeu a brincadeira aí? Bom, aqui eu estou fazendo então seguro. Quando eu fizer isso, sem precisar olhar para o violão, estou pronto para usar a mão esquerda. Vou pegar meu polegar e ficar variando, ó. Cada bordão que eu toco é a função dele. Toca na quinta, toca na quarta e aí estou variando. Você está vendo a televisão? Deu o comercial do filme? Vai lá e fica treinando isso. Você está em casa, vai ter que sair, está esperando alguém se arrumar. Pega aquele tempinho bobo e fica ali fazendo dedilhado. Tá um dia em casa, a vida tá corrida, não tem muito tempo de pegar, só tem 5 minutos. Vai lá e fica treinando esse arpejo. É prática, é repetir. Se não deu durante uma semana, aguenta a segunda semana. Aguenta a terceira semana. Pratica que vai chegar. A mão esquerda, então eu vou utilizar aqui os acordes da canção, né? Por exemplo, vai ter um G. Lembrando, se eu não falei, o nome da música é Como é Grande o Meu Amor por Você, de Roberto Carlos. Eu vou usar esta canção com este dedilhado. Então nela tem o G. Então quando eu fizer o G, o meu polegar vai ter que tocar na sexta corda. Vai ter o EM.
decorado ainda na sexta corda. Vai ter uma E, Lá menor, quinta corda. O Ré maior, quarta corda. Isto é bordão. Todo acorde musical tem o seu bordão. Então, é você pegar o carimbo e todo o X que está naquele carimbo, ele diz em que polegar, em que corda vai tocar. Essa é a função daquele X no carimbo. Qual o bordão de cada acorde. Porém, se eu faço do A na quinta, todo A, o AM, Lá menor, o A7, Lá com a sétima, até as dissonâncias, Lá 7 mais, Lá com nona, então, todo Lá tem o mesmo bordão. É este bordão que está dando nome ao acorde. Então ele tem que ter, a nota que eu toco é o nome dela que dá nome ao acorde. Então o D é a quarta corda, porque a quarta corda se chama Ré. Relembrando, a quarta corda é Ré, a quinta é Lá e a sexta é Mi. E às vezes esta corda eu preciso apertar em algum lugar, igual na terceira aqui, ó, Sol. Então, ela é usada no acorde Sol maior, Sol menor, Sol com a sétima. Ok? Então, rapidamente a explicação sobre isso, mas não é. Para não esticar tanto o vídeo, aula, eu vou passar sobre isso. Né? Não vou aprofundar, não. Para aqueles que já sabem um pouco, espero que você que já tenha um controle. Então, gente, vou pegar os acordes da música e vou apresentar a vocês. É o G, Sol maior. O M, Mi menor. O AM, Lá menor. O D, Ré maior. Vai ter o BM, Si menor. Vai ter o A, muito pouco, mas vai ter uma vez só, Lá maior. Então, essas posições, ó, G, M, AM, D, G, E, A, E, D, G. O que eu fiz aqui foi seguindo a sequência da música. Então eu pego a canção, faço a sequência para acostumar minha mão e já imaginando, isso aqui já é uma coisa que você tem que estar já dominando legal. Só fiz uma relembrei um pouco, mas esse tipo de exercício já tem que estar legal. A mão bem controlada para aguentar fazer as duas juntas. Essa música é praticamente dois tempos para cada um. Ok? Você pega aqui, dois tempos. É um, dois. Segunda. Aí agora eu vou trocar. E sempre o polegar é o primeiro. Estou fazendo bem devagar, mas a música é um pouquinho mais rápida. Você gasta a semana treinando. Na minha sala de aula, tem aluno é muito preguiçoso, muitos alunos que não gostam. Aqueles que tocam é porque dedicam, porque treinam. Isso aqui não é da noite para o dia, não. Você que está começando, que quer tocar dedilhado, ó, disciplina. Disciplina. Então, não precisa eu ficar aqui muito cobrando isso. Eu já imagino que aquele que quer aprender esse tipo de violão já tem que estar cheio de garra. Valeu? Então, depois de treinar isso, vamos para a canção. Como é grande o meu amor por você, de Roberto Carlos. Ok? Vamos lá. Bye.
meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Ok? Tá aí, bem simples, bem fácil para aqueles que querem começar agora a tocar dedilhado. Então aproveita a oportunidade, dedica, tocando ela legal, bem seguro. Você pode usar isso na música Gostava Tanto de Você, A Força do Amor. Todas as músicas que estiverem tocando em rasqueado X, que estão no vídeo, olha, é só trocar pelo dedilhado, né? Você vai descobrir uma outra sonoridade da canção muito legal. Então faça essa experiência. Tá aí, a música, o início para dedilhado e outras virão. Parabéns aí para você que está aguentando firme, dedicando, com disciplina. Estamos juntos. Até logo. Até uma próxima vez. Um abraço.